pra duas pessoas, vê só duas pessoas aí pra começar, 5 mil pra cada uma. Então joga nos seus stories e me marca. Galera, dessa vez resolvi colocar pra vocês o meu xodózinho, que era meu carro de uso do dia a dia. Então tá aí, ó. Camaro SS, na cor exclusiva pra vocês, a 69 centavos no pacote promocional. Então joga nos seus stories, compartilha muito, então aí você vai estar concorrendo aí a duas pessoas vai concorrer a 5 mil reais cada um. Vem cá pra vocês aqui, ó. Ó, escape full inox direto, stage 2 injet diesel, só de descarga. Só de descarga e stage tem 15 mil reais. Peida mais que tacar a bosta nos outros. Aqui tem peida ele. Vem cá pra vocês verem aqui na dianteira aqui, ó. Olha que carro zero, velho. Olha isso aqui. Esse aqui pode ser seu entrar em qualquer lugar do Brasil. Vai voar rapidinho, 69 centavos na promoção. Então clica no link e participa. Chama. Salve aí, rapaziada. Bocão de FM 001. Esse é mais um videozinho pro canal. Chama. Olha os meninos aí, ó. Chama. Olha o Chiquinho aí, ó. O Chuck Norris. E o Smilinguido aí. Santa Catarina, aí, ó. Aqui na oficina do Chiquinho, que mostra pra vocês a cena aí, dando iniciando o vídeo aí, mais um videozinho. Tá indo em busca do Luiz Eduardo, agora começou, hein, galera. Mais uma entrega aí, vamos realizar lá, se Deus quiser, com sucesso, e ele quer. Aí, galera, ó, se liga, eu falei um carro doido. Ó, aí, vou sem para-choque e curtindo, que dá pra menos viagem desse jeito aí. Aí, camarão, tá aí, ó. Então tá aí, saindo pé agora em busca do Luiz Eduardo, vou gravar pra vocês aí. Escutando uma 1, 2, 3, 3. E engolindo no chão. Ó, vou botar a luz do foto aqui hoje. A 1, 2, 3, 3. Aí, que louco, Deus. Isso aí, então, bora se jogar, né? Cabeça do CEO aí, mais uma entrega. E agora é sua vez. Sou o terceiro dono desse carro e você é o quarto, fechou? Tamo junto então, se joga. Aí, rapaziada, ó. Paramos aqui no Paracatu pra conferir a cintaiada. Tudo filé, só da S10 lá que tinha dado uma viadinha. Porque o voo lá em cima tá sendo turbulento. Olha o seu carrão aí, ó. Olha aí. É laranjado, moleque. Aí, trem mais doido. Bitola doida, eu te disse, hein? Olha aí, aí dá até medo, da terceira andar, né? Aí, galera. Tô com medo, vocês de olho, trovejando, céu tampado. Medo mais sujar ou perder o grau, filé. Bora, tamo se jogando, hein? Eu, Taylor e Felipe. Olha lá, viu? Lá na frente, trovão. Meu Deus, ó. Tá trovejando, hein, doido? Ah, mano. É, eu posso errar a dança da chuva, tem barco. As bitolas. Ela colocou um colchão lá. Felipe deu um carro pra mulher dele hoje, galera. E veio viajar comigo. Chama. A mulher deitou, colocou um colchão do lado do carro na garagem. Cheirou, ó. Galera, show demais, bom. Aí, que bitola. Bora se jogar. Chama. Era uma vez o grau. Foi chuva, doidinho. Para cá, tô pra cá, foi só chuva. Estamos formosa já. Ô, oh, louco, ficou de dia, doido. Urra. Urra, sal no vídeo, estrubão. Ó, oh, dá outro. Dá uma chiadinha, vocês não estão entendendo a chuva que tá dando, não. Mas aí tá até dormindo com os olhos abertos. Hã? Chutando o bodinho aqui. Bodinho, Teio? O bicho tava roncando ali que tava dando grave no sonho na garganta dele aqui na minha orelha aqui, ó. Aí ronca, doido. Ó. Vocês estão o trovão que deu? Era seu. Deu com o. Você roncando ou o trovão de Deus mesmo? Tudo doido.
Cê é doido. Travessa famosa aqui, galera. Acelerando aqui. Amanhã. Do LEM, do LEM. Amanhã vai ter que caçar um lugar pra dar um, é, pra dar um grau, né? Busca do grau. É isso aí, bora. Desfilando. Go kit. Fala, rapaziada! Galera, rodamos aí a noite inteira, né? Já é algumas horas aí, Raul. Que é isso? Ó, 10h35, mandou segurar o telefone dele. E saímos lá do Presidente Olegário 9 horas da noite, já estamos chegando aqui em Luiz Eduardo. Só que vamos pegar muita chuva, vim de boinha. O caminhão deu 4.2 de média, galera. Paramos aqui no Lava Jato, 020, BR-020. Eu vou chegar em lugar desenrolado desse jeito, galera. Chega e os caras, vamos lavar, vamos. O que você quer fazer? Ó, só shampoo. Produto aí, só se for nos vão de roda, esse trenzinho. Bater produto no caminhãozinho, não. Pai é nojento, os caras é ponta firme. Então vamos lavar aí, pra dar o grau aí. Mostrar pra vocês aí, vamos chegar trincando aí, Luiz Eduardo. Vamos mais um videozinho, né? Lavação. A galera tá pedindo muito vídeo aí, que eu fiquei sumido dos vídeos. E aí, galera? O pessoal fica tudo doido onde que a gente passa. Não, mas é de verdade mesmo, é. Mas é de verdade. Vamos entregar mais um prêmio e o próximo vai ser na sua casa, acredito. Então, vem comigo. Ah, vai lá no linkzinho ali na descrição do vídeo ali e já participa, galera. 69 centavos aí, pode. Cada numerozinho pode tá concorrendo aí o nosso Camaro aí. E se eu falo que a ferramenta é boa, tô levando a ferramenta pra mostrar ao vivo pro pessoal avaliar se é do jeito que eu falo os vídeos. Fechou? Então vem com nós aí, vou gravar pra vocês aí a lavação. Aí, ó. Olha os guris aí. Tá até no chão. Cadê a fama de vocês? Pega lá, ó. Pega mais uma lá, já vou pegar outra lá. Aí, ó. Vai chegar trincando, olha os guri. Eu gosto mais dos caras que trabalham e briga. Aí, Teilão. Chama. Olha os guri. Aí, rapaziada, ó. O guri tá dando grau, Chuck Norris. Bate uma pra nós aqui, Bolinho. Chama. Olha os guri. O caminhãozão, lavar o camarão. Lavar a traseira da cabine aqui, lavar a cabine. Vou passar uma pedra na roda de novo, velho. Manchou tudo de chuva e barra. Olha os guri. Eita, bitola doida, eu te disse. Vou mostrar pra vocês aí. Foi dado o grau lá, chegou aqui, arrumamos um companheiro ali que tinha uma massa ali, passamos nas rodas de novo, passamos pretinho, passamos pretinho de lá de dentro. Mas não, os meninos, né, porque eu fiquei limpando lá dentro, lá da cabine. Aí. O grau, eu te disse, ó. Hã? Ah. Olha aí, pra você ver. Aí começou a chuviscar, velho. Olha lá a nuvem. Olha a nuvem, filho. Olha. Vai tomar banho ainda. Começou a chuviscar, né? Parou o caminhão aqui debaixo. Eu ia tomar banho só dia de sábado. É mesmo? Então hoje é dia de você tomar banho? Eu vou tomar banho hoje. Ai. Chama. Chama. Pegada. Olha o Chuck Norris aí, ó.
Fala seu nome aí, Tiago Norte. Ei, Antônio Igor. Tamo aí. E aí veio o carrão da aí. Da Luiz Eduardo. É massa mesmo ou não, o kit? É chave, viu? Se você ganhar, você fica satisfeito? E o camarão? Demais, velho. Hã? Demais. É doido. Coloquei o QR Code aí, galera. É só chuviscar. Rapaz, e o Ado? O cara deve ter batido o jato forte aqui. O Ado Camaro voou. Ele, o Michelin tá tentando aí. O A voou. Tá aí, ó. Olha os pneus. Focando. Os pneus do bonequinho. Bonequinho, dono da rede. Aí, que kit, velho. Será que vai mudar a vida do cara, velho? E o pretinho do GFM, ó. Aí. Chega, chora, mano, velho. Olha os guri. Olha o telha. O A do Camaro ali, ó. O cara deve ter batido o jato forte nele. O A, né? Chama. Olha que pretinho, mano. Pretinho que é vendido lá na loja do GFM. É, pretinho do GFM mesmo, esse aqui. A gente vende outro tipo de pretinho lá. Eu vendi esse aqui. Tá sendo um pretinho top, ó. Que dá brilho com boa. Passou o brilho fácil, né? Com pretita. Primeiro no pneu. Veio até aqui. Chegou aqui agora que tá tudo finalizado. Passamos o nosso pretinho mesmo. Não pega nenhum tipinho de poeira nem nada. Meu tancão. Tancão zero. Carroceria zero. Pneu dianteiro é zero. Ar-condicionado elétrico zero. Som zero. Interna zero. Pintura gabine zero. Chassi da pezinha mais nova. De bolsa de ar. Lembrando, galera, o ganhador tem a opção dela alta ou baixa. O ganhador escolheu ela baixa, mas pediu pra me entregar ela alta. Ele vai baixar ela aqui. Eu vou arcar com todos os custos. E aí ele não vai precisar do suporte. Eu vou pegar o suporte pra mim pra levantar a outra depois, né? Vocês sabem que nós é custoso. Vamos ver se a gente levanta uma das novas aí, bitruque, né? As 10 zonas aí, ó. Vamos, guri. Tá aí o camarão. Esse camarão é bonito, velho. Aqui não dá pra ver a cor dele, velho. Ele é laranjado, cheio de grito, galera. Pelorizado. Eu falei pra vocês aí nos vídeos anteriores, tem que tirar os paralamas. Na chuva, nessa. Faz uma lambreca na gabine ali, ó. Tinha um adesivo de GEDIS aqui, eu tirei, galera, porque foi mandar polir a gabine. Aí eu já mandei tirar, pra... não é bom ficar direto com adesivo, porque senão queima o verniz. A gente fica trocando direto. Eu tinha muito tempo que tava aí. E é isso aí. Bora. Tamo aqui em Luiz Eduardo Magalhães, já no posto 20. Um quilômetro e pouco antes de chegar na cidade. Aí. Brincando. Pode é chover, né, Chuck Norris? Aí, tá armando chuva, começou a chuviscar, lá dentro não tá não. Mas ali tá vindo chuva, aí. Vai cair o parangolé. Olha ali a chuva, galera. Ah, não. Tu é doido, ali tá caindo água. Olha ali isso. Eita desgrama. E o posto é uns 5 km pra frente aí, mais ou menos. Tomara que não esteja chovendo, se Deus quiser. Aí. Vai lá, filho. Sobra aí. Bora ali tomar um banhozinho, então. Vou tomar um banhozinho pra nós ficar de quinha. Os guri. Olha o outro Chuck Norris. Fala seu nome aí, Chuck Norris. Guilherme. Trouxe tu aí, né? Guilherme. Guilherme. Olha a camisona Elite 242. Os guri. Você nem dá pra molhar, não, velho? Fazer a tá isso aí, finalizar o videozinho. Vamos filmar pra vocês a entrega, então. Aqui eu falo pra vocês. Acredita, confia que a gente entrega qualquer lugar. A toalha? Essa é essa toalha? Ai, ai. Eu falo pra vocês, acredita, confia que a gente entrega mesmo em qualquer lugar do Brasil. Rapazinho ganhou o kit aqui, tinha jogado 3 vezes na ação. Comprou uma compra, depois comprou outra compra. No dia do resultado ele comprou outra compra de 6 e pouco e ganhou com essa compra. Fala do guri então, galera. Entrega. Até o próximo vídeo então. O próximo vídeo é regaço que é da entrega aí. Tamo junto. É ou não é, Chuck Norris? É massa ou não é?